Trem de gado de Cora Coralina, e as boiadas vêm descendo do sertão, safra entre safra, Mato Grosso, Minas, Goiás, caminhos recruzados, pousos espalhados, estradas boiadeiras, aguada, pastos e gerais, cerrados, serradões, com pascos, cercados, armados, corredores, Nhecolândia, Pantanal, Coxim, campos de vacaria, Dourados, Maracaju, Rio Verde, Santana do Parnaíba, Serras do Anambaí, Criatório, boiadeiros, fazendeiros, comissários, criadores, invernistas, recria, trem de gado ronceiro, jogando, gingando nos cilindros, nos pistões, nas bielas e nos truques, rangendo, chocalhando, estrondando nas ferragens, resfôlego de vapor, locomotiva crepitando, fagulhando, apitando, sinalando, esguichando, refervendo, chiados, rangidos, golfadas, atritos, apitos, bandeira vermelha que se agita, bandeira verde da partida, e o resfolegar do trem que vem, do trem que vai, trem de gado engaiolado, parado na plataforma, na esplanada, gente que passa, para, corre os olhos, conta as gaiolas, avalia, sopesa, soma, dá o cômputo, espia, mexe, recua, procura agitar os bois famintos, sedentos, cansados, enfarados, pressionados. Ribombos no tabuado, ameaçar inútil, coice, chifres entrechocantes, traseiros esbarrodando, grades lameadas, gaiolas estercadas, respingantes, e o boi que se deita exausto, exaustos, esfomeados, sedentos, engaiolados, cansados. Estradas de ferro ronceiras, longas viagens demoradas, rotineiras, composição parada nos desvios, tempo, aguardando horário, partida, sinal, bandeira verde, apito. Eu vi o boi deitado, exausto, pisado, mijado, sujo, escoiceado, quartos encolhidos, juntas dobradas, cabo inerte, olhar vidrado, vencido. Encosta na paleta a cabeçorra enorme, começa a morrer, morre devagar, dias, noites, arrancos inúteis, mugido parco, lúgubre, estrebuchar de agonia. Emporcalhado, estira os quartos, alonga o pescoço, encomprida o cabo, língua de fora, de lado, olhos abertos, vidrados, morre o boi, olhos abertos, vidrados, vendo o pasto verde, o barreiro salitrado, a aguada fria, cantante, distante. Eu vi a alma do boi pastando, lambendo, bebendo, nas invernadas do céu. Eu vi de verdade a alma do boi, boizinho pequenino, entrando, deitando alegrinho na lapinha de Belém. www.poeteiro.com